A vereadora Sabrina Garcês denunciou a retirada e a poda inadequada de árvores na região do Alphaville, aqui em Goiânia. Vereadora, a senhora esteve no local, quais problemas a senhora identificou? Como você mesmo colocou, é uma retirada exagerada, uma poda também sem limites, e o que vai acarretar graves problemas ambientais ali naquela região. Quais problemas que são decorrentes aí da retirada inadequada de árvores e o prejuízo ambiental? A primeira impactante é o aquecimento ali daquela região, porque as árvores elas servem também para combater isso. É a questão do próprio ambiente também foi bastante afetado e também daquelas espécies de animais que vivem ali também. Eu apresentei um requerimento solicitando a cópia do pedido e de todo o processo, quem fez o pedido, por que foi feita a poda daquela maneira, quais são as razões técnicas que levaram a AMA a tomar essa decisão. A gente precisa estabelecer parâmetros aqui no nosso município para essa questão da arborização, da poda ou não das árvores. Mas é importante a gente sempre preservar o meio ambiente e as árvores.